pronto para o lançamento. Os detalhes já foram checados. A ansiedade toma conta dos pesquisadores e cientistas. A contagem regressiva começa e às 12 horas e 13 minutos do dia 19 de julho, o foguete de sondagem VSB-30 é lançado com sucesso do Centro de Lançamento de Alcântara, no Maranhão. Foram 20 minutos no espaço, alcançando 242 quilômetros de altitude. O VSB-30 atingiu uma velocidade máxima de 7.000 quilômetros por hora. Com 12 metros de comprimento, contando seus dois estágios e a carga útil, o foguete pesa 2 toneladas. A bordo da carga útil, o VSB-30 levou 9 experimentos científicos brasileiros, que foram testados em ambiente de microgravidade. Ao todo, foram 6 anos de estudo e pesquisas para o foguete estar pronto para o lançamento. Mas para que isso pudesse acontecer, a meteorologia teve que colaborar. Basicamente, a meteorologia, ela influencia o momento do lançamento em função do vento e também da cobertura de nuvens. O vento, ele não é medido só aqui no solo, mas ele é medido por balões em grande altitude também. Então, a composição desse vento é que determina se é o momento certo ou não para lançar o foguete. Do ponto de vista de cobertura de nuvens, né, nós precisamos de no mínimo 5 mil metros, né, sem cobertura, para que nós possamos fazer as imagens do momento de separação do primeiro estágio e do segundo estágio. O trabalho começava cedo. O dia estava amanhecendo quando a nossa viagem rumo ao norte do estado começou. O embarque na lancha da Força Aérea Brasileira foi na Ponta da Praia, em São Luís, no Maranhão. Um pouco mais de uma hora de viagem. O destino era o Centro de Lançamento de Alcântara. Em nossa companhia, os militares que diariamente fazem esse percurso. Os jogos e a paisagem distraíam a viagem. Chegamos ao Centro de Lançamento de Alcântara, uma organização militar da Força Aérea Brasileira. O local é uma das principais bases de lançamento espacial do mundo, sendo cobiçado, inclusive, pela NASA. Ele está numa posição em relação ao território brasileiro, próximo ao Equador, o que beneficia o lançamento em termos de redução de custos. Além desse aspecto econômico, há também o aspecto relacionado à segurança, porque o nosso centro ele permite um amplo espectro de lançamentos, né? Mais de 90 graus de setor de lançamento, o que permite você lançar em órbitas polares e equatoriais. Ao todo, 800 militares e civis de diversas especialidades trabalham no Centro de Lançamento de Alcântara. E nesse mês de julho, eles contaram com a companhia de mais de 300 pessoas. São técnicos, pesquisadores e cientistas brasileiros e alemães que estão em Alcântara para o lançamento do foguete VSB-30. O foguete foi desenvolvido por pesquisadores da aeronáutica, do Instituto de Aeronáutica e Espaço, em São José dos Campos, no interior de São Paulo. Militares e civis se debruçaram no projeto para comprovar os avanços da tecnologia brasileira no setor aeroespacial. É um reconhecimento que o país tem diante da comunidade internacional, em função de ser uma atividade realizada apenas por poucos países até hoje. Então, tecnologicamente, coloca o país num outro patamar. Com o sucesso da operação, no final da tarde é hora de voltar para casa, com o sentimento de dever cumprido.